sessão ordinária número 928, primeira sessão ordinária do dia. Procedeu-se a leitura da súmula da sessão ordinária número 927, de 18 de dezembro de 2017. A súmula 927 foi aprovada. Procedeu-se a leitura da súmula da sessão extraordinária número 683, 18 de dezembro de 2017. A súmula 683 foi aprovada. Procedeu-se também a leitura da súmula da sessão extraordinária 684, de 19 de dezembro de 2017. A súmula 684 foi aprovada. Procedeu-se a leitura da súmula da sessão extraordinária 685, de 19 de dezembro de 2017. A súmula 685 foi aprovada. Propositoras, projetos. Procedeu-se a leitura do ofício número 23, 2018, do Executivo Municipal do Projeto de Lei número 01/2017, que dispõe sobre a inclusão de nova ação de governo no plano plurianual da Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2018 e abertura de créditos especiais no orçamento do exercício de 2018 e das outras providências, e a solicitação da apreciação e aprovação do respectivo projeto em regime de urgência especial nos termos do artigo 191 do Regimento Interno desta Câmara Municipal. Indicações. Procedeu-se a leitura da indicação número 1/2018, de autoria do vereador Ivo Antônio Gozo. Assunto: trailers de lanche na Praça Ferdinando Silvestre. A indicação número 0/2018 foi aprovada. Procedeu-se também a leitura da indicação número 02/2018, de autoria do vereador Márcio William Rafael. Assunto: cobertura na saída da Escola Samuel Pereira de Lima. A indicação número 02/2018 foi aprovada. Procedeu-se também a leitura da indicação número 03/2018, de autoria do vereador Márcio William Rafael. Assunto: levantamento e cascalhamento na estrada de Josafá Paz. A indicação número 03 foi aprovada. Procedeu-se também a leitura da indicação número 04/2018, de autoria do vereador Danilo Fernandes Lourenço. Assunto: radar no trevo. A indicação número 04/2017 foi aprovada. Requerimento foi retirado da pauta. Encerrou-se o expediente do dia. Ordem do dia, todos presentes. Colocou em deliberação o pedido de urgência especial do ofício número 23/2018 para o projeto de lei número 01/2018, de autoria do Executivo Municipal, já lido no expediente do dia. O pedido de urgência especial foi aprovado. Procedeu-se a leitura do projeto de lei número 01/2018, que dispõe sobre a inclusão de nova ação de governo no plano plurianual na Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2018, a abertura de créditos especiais no orçamento do exercício 2018 e das outras providências. Constou o seu plenário sobre a dispensa da leitura do projeto de lei número 01/2018. A dispensa da leitura do projeto foi aprovada. O projeto de lei número 01/2018 foi aprovado no turno único. Encerrou-se a ordem do dia. Na fase da explicação pessoal, o vereador Brás falou dos horários das reuniões com os vereadores. Pediu que essas reuniões sejam realizadas em um horário que todos possam participar e parabenizou os organizadores da Festa de Reis pela excelente festa realizada. O vereador Márcio falou das reuniões realizadas da aquisição da van e agradeceu ao deputado Ricardo Madalena pelo apoio. O vereador Bruno falou da Sabesp e citou alguns fatos ocorridos. Falou do Jardim Dona Carlota, da reunião com os responsáveis e também da matéria postada no jornal sobre o município. O vereador Jorge comentou o projeto aprovado em sessão, que foi uma emenda do deputado Arnaldo Jardim, e citou nomes de alguns deputados que vêm disponibilizando verbas para o município. Falou da Cerca Viva, que está sendo feita no Clube do Laço, e parabenizou também os organizadores da Festa de Reis. O vereador Ivo falou dos inúmeros furtos em residências e prédios públicos ocorridos em nossa cidade. Falou do uso de drogas na praça municipal e do seu pedido de câmaras na cidade e também na atividade delegada. O presidente comunicou que a realização da próxima sessão ordinária será realizada no dia 19, no período de segunda-feira, às 20 horas, e encerrou os passos. Thank you.
Petição número 5. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal de Ribeirão do Sul, estado de São Paulo, nos termos dos artigos 223 e 227 do regimento interno da Câmara Municipal, após ouvido do plenário, se aceito for, que seja estudado a viabilidade da construção do redutor de velocidade de ponte à sala de catequese, bem como a implantação de sinalização horizontal com a pintura de uma faixa de pedestre neste mesmo local, dando acesso à praça e igreja matriz. Justificativa. Senhora prefeita, a presente indicação é de suma importância, pois o pedido é uma demanda por parte de moradores, coordenadores e alunos da catequese, tendo em vista a constatação do tráfego de veículo com excesso de velocidade praticada por alguns motoristas que trafegam naquele local. A instalação do redutor de velocidade e a sinalização adequada contribuirá de forma eficaz para garantir a segurança dos pedestres, evitando dessa forma possíveis acidentes, tendo em vista que o Código de Trânsito Brasileiro determina em seu artigo 90, parágrafo 1º, que a sinalização de trânsito é responsabilidade do órgão ou entidade de circunscrição responsável pela via pública, e no caso da municipalidade local, sendo que esta responde pela falta, insuficiência ou incorreta colocação da sinalização. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito o ensejo para renovar o protesto de elevada estima e consideração a vossa excelência. Palavra. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores. Fazer um comentário bem rápido, né, frente a essa indicação. Já foi feito um ofício no ano passado para o Poder Executivo nesse mesmo sentido e até agora não fomos atendidos. Outra situação, na verdade, a gente percebe que as coisas têm que acontecer para depois tomar providência. Esse pedido foi feito por moradores e alunos e coordenador, os professores ali da sala de catequese. Então, esse meu pedido, espero que chegue ao próximo Poder Executivo, aqui de direito, que eu acho que o que nós estamos pedindo aqui é algo de baixo custo, né, e a prefeitura poderia bem nos atender. As suas palavras, referente a essa indicação. Está em relação ao horário de sentar no cargo de levante. A instalação do jardim quadro do estado autoriza o secretário a proteger a legislação do jardim quadro de dois e autoriza o vereador Lima do Antônio, caso de acordo. Indicação número 612 de 2018. Indica a excelentíssima senhora prefeita municipal de Ribeirão do Sul, estado de São Paulo, nós temos os artigos 226 e 227 do regimento interno da Câmara Municipal, após ouvido pelo plenário, se aceito for, que seja instalada uma casa de apoio às mulheres vítimas de violência doméstica e também sexual, e aquelas pessoas de outros municípios que se encontram em trânsito e moradores de rua, inclusive. Justificativa. Senhora prefeita, a presente indicação é de suma importância, pois o espaço abrigará temporariamente mulheres vítimas de violências, moradores de rua e pessoas em grau de extrema vulnerabilidade social. O espaço também poderá oferecer abrigo, alimentação, condições de higiene e orientações jurídicas, psicológicas e social. E com isso, essas pessoas possam serem reintegradas à sociedade. A casa de apoio será mantida pela Prefeitura, através da Secretaria da Assistência Social, podendo contar com apoio e parceria junto ao Estado e União. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito o ensejo para renovar protestos de elevada estima e consideração a Vossa Excelência. Palavra, presidente. Senhores, essa indicação ela foi feita através de relatos, tanto na delegacia de polícia como no GP, aqui da Polícia Militar, referente a alguns casos de violência doméstica, que chegou ao meu conhecimento, que muitas vezes a vítima, né, a mulher, ela não quer fazer ocorrência, porque muitas vezes ela só tem um marido e é ele quem a sustenta. E quando ocorre algum tipo de violência, principalmente a doméstica, ela acaba indo para fora. Estou falando isso baseado numa ocorrência recentemente, onde uma pessoa foi agredida, não tinha para onde ir, e os pais, né, a família não é da cidade, e ela acabou dormindo na praça. Né? E além dessa situação, nós temos também algumas pessoas que eu mesmo já presenciei dormindo ali naquele coreto da igreja,
pessoas que encontram-se em trânsito, né, que está indo de uma cidade para outra, muitas vezes elas aguardam um ônibus que, uma delas, né, é um caso, que a pessoa ia para Marília, ela dormiu a noite na praça aí, até as 8 horas da manhã. Então, se nós tivéssemos aqui em Ribeirão do Sul uma casa de apoio para essas pessoas, eu acho que seria de grande utilidade, né? E algo também que não custa nada para a prefeitura, entendeu? Nós temos aí o serviço social, que já está incluso, né? E que iria, de uma certa forma, aí nos atender também, ia fazer essa parceria. São essas as minhas palavras em relação a essa indicação. Indicação número 07/2018. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal de Ribeirão do Sul, estado de São Paulo. Nós temos os artigos 226 e 227 do Regimento Interno da Câmara Municipal, após ouvido todo o plenário, se aceito for, a construção do novo espaço para o CRAS e o Conselho Tutelar. Justificativa, senhora prefeita, a presente indicação é de suma importância, pois hoje o Conselho Tutelar está situado em uma sala improvisada no terminal rodoviário, não atendendo às normas legais, sendo que o prédio do CRAS necessita de reformas, pois também está em desacordo com as normas pertinentes. O espaço físico é reflexo da concepção de um lugar de concretização de direitos sócios assistenciais, locais em que as famílias são acolhidas, onde são disponibilizados serviços de proteção básica e encaminhamento necessários. Portanto, são referências para as famílias que vivem em seu território e abrangências, pois não podem ser instaladas em edificações inadequadas e improvisadas. Esses espaços devem ter ambiência, serem amplos e de qualidade, possibilitando sigilo e confidencialidade das informações e ainda deverão contar com acessibilidade para as pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida. Diante de tal solicitação, peço à Excelentíssima Prefeita que construa esses projetos sociais em um prédio público desativado, onde antigamente funcionava uma fábrica de costura, situada no cruzamento das vias, Rua Manuel Serino dos Santos e Rua Augusto Correia Gomes, que hoje encontra-se abandonado, deteriorado e utilizado por usuários de drogas. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito o ensejo para renovar o processo de elevada estima e consideração à vossa excelência. Senhores, acho que das três indicações aí, todas elas têm a sua importância, mas essa aqui, eu acho que ela tem um detalhe a mais. Nós temos aqui o CRAS e o Conselho Tutelar. Ambos, cada um em lugares distintos, mas funcionando de acordo com as normas que regem tanto o CRAS como o Conselho Tutelar. Na verdade, ano passado, com o nobre vereador Brás, nós tivemos em Ourinhos, no escritório do capitão Augusto, pedindo recursos para que fosse construída uma sala tanto para o CRAS como para o Conselho Tutelar. E, recentemente, foi desativado o espaço público onde funcionava uma fábrica de costura. E aqui são dois endereços, tem a Rua Manuel Serino dos Santos e Augusto Correia Gomes. E esse espaço ali foi construído, são duas casas, poderia muito bem atender o CRAS e o Conselho Tutelar. Um dos motivos dessa indicação, tem relatos também de pessoas que elas não vão, necessitam do CRAS, não procuram o CRAS, muitas vezes procuram nós, vereadores, para falar de algum problema que é de assistência social. Por quê? Você chega no CRAS, eu estive lá esses dias, você está conversando com a psicóloga, né, uma sala, mas não tem forro, tudo que você conversa, as pessoas estão ouvindo, né? E isso aqui está em desacordo, isso aí não pode acontecer. E a mesma coisa no Conselho Tutelar. Tem mães, né, e pais que já me procuraram, como acho que já procuraram os senhores, e muitas vezes deixam de levar um problema os conselheiros, porque chega lá, muitas vezes tem várias pessoas esperando o ônibus chegar, e a pessoa fala assim, você vai entrar aqui agora, eu vou falar lá. A pessoa lá tem problema com o filho ou com a filha. Então eles também deixam de procurar. Isso aí é porque chegou até meu conhecimento. Então eu gostaria que, sem dizer que, se nessa indicação, não sei se eu posso falar com todos nós, mas se fôssemos atendidos, automaticamente ia liberar
um barracão aí, né, um espaço, para uma outra empresa que quisesse se instalar aqui na cidade. Então, automaticamente, ele ia atender o CRAS, ao mesmo tempo o Conselho Tutelar. Na verdade, ambas são assistentes sociais, estariam ali conectadas ali uma com a outra. Então, essa aí é a minha ideia. São essas as minhas palavras, senhor presidente. Está em relação à educação. O favorável do Senado é um projeto de urbano. A educação do terceiro para o governo está aprovada. Autorizou o secretário-geral a proceder à lei de organização do projeto de urbano e autoriza o vereador Marcos de Rafael Sá. Criação de áreas de lazer infantil na parte de reservada. Indicação número 08, autoria, senhor Márcio Filho Rafael. Indica a sentença sobre o defeito municipal da Ribeirão do Sul, Estado de São Paulo, nos termos do artigo 226, 227, do regimento interno da Câmara Municipal, após ouvido o voto plenário, se aceito for, a criação da área do lazer infantil na parte desativada da pista de competições do Clube do Laço. Justificativa. Senhor prefeito, a presente indicação é de suma importância, benefício que as crianças que residem nos bairros próximos ao Clube do Laço poderão usufruir um espaço para a prática de atividades de recreação. Com a desativação da pista de competições da Clube do Laço, o local tornou-se propício para a criação de uma área de lazer infantil, pois este local é bem localizado, com fácil acesso e bem iluminado, o que contribuirá para dar maior segurança às crianças que ali estejam, além de estar localizado de frente à delegacia de polícia e próximo à polícia militar, que contribuirá também para inibir a ação de bandos. A indicação para a criação da moeda de lazer nesse local atenderá também a indicação número 05/2017 do vereador Danilo Fernando Lourenço, que indicou a Vossa Excelência a instalação de um degrau na cidade. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito o ensejo para renovar o protesto e receber elevado em estima e consideração a Vossa Excelência. Ah, importante, nesse local, aqui, presidente. Pegar um gancho na indicação do presidente dessa casa, eu quero fazer um comentário referente à indicação e um pouquinho além ainda. A indicação é de suma importância e nós notamos em alguns municípios, né, eu vou citar exemplo da cidade de Botucatu, tem um espaço, eles denominaram um mini parque ecológico, mas é uma área próximo ao recinto de festa lá, que tem os brinquedos e tem uma área recreativa que as escolas municipais e estaduais utilizam para contação de história, falar sobre aula de ciências, do meio ambiente. Esse espaço ficaria adequado para isso. E não fica caro. Não fica caro. Um parque ecológico desse de madeira, de eucalipto tratado, fica em torno aí de 15 mil reais. Né? É o parque, ocupando todo aquele espaço ali. Né? E isso pode até mesmo ser feito com mão de obra, diminuindo esse preço e sendo feito com mão de obra da prefeitura. Eu falo mão de obra da prefeitura porque eu não vou falar o nome dos funcionários, mas tem dois funcionários da prefeitura que trabalham com madeira.
trabalham e sabem trabalhar. E faz um trabalho legal. Então, poderia estar utilizando essa maneira. A prefeitura poderia estar comprando material e utilizando a mão própria. Né? E outra coisa, presidente, que eu quero fazer um comentário. Como foi votado aqui, como foi definido aqui antes da virada do ano, a respeito da participação da Câmara de Vereadores a referente ao duodécimo que foi passado pelo Poder Executivo. Peço para o presidente dessa casa, não precisa colocar nome, vereador tal, vereador X, não, mas fazer uma matéria, ver a questão legal. Eu acredito que isso não tem problema, que a gente vê os outros municípios fazem isso, os municípios vizinhos, mas mesmo assim, procurar maneira legal, fazer uma matéria no jornal, nós estamos vendo um investimento que está sendo feito ali, logo vai fazer o concreto, não é? O calçamento, colocar a participação da Câmara de Vereador aonde foi investido esse dinheiro, tantos mil, fisioterapia, calçamento do recinto da festa, em frente à Escola Samuel, colocar onde foi destinado, porque essa é a única maneira de divulgar a participação da Câmara de Vereadores juntamente com a administração pública do nosso município. E coloca lá a Câmara Municipal. A Câmara é composta pelos novos vereadores e também pelos funcionários dessa casa. Então, é a Câmara que vai estar sendo divulgada. É uma maneira de divulgar aí o trabalho que a Câmara vem fazendo. Porque se foi devolvido esse valor de dinheiro, não foi só a administração da Câmara, mas é desde o presidente, desde o funcionário, desde todo mundo que participou e teve a sua participação nisso. Então, isso tem que ser divulgado. Tem que ser mostrado para a sociedade. Depois, cada vereador vai fazer o seu marketing, vai falar, não é? Pode tirar um xerox dessa matéria e falar, a Câmara de Vereador que conseguiu esse benefício. O benefício aí da cesta natalina. O benefício aí da fisioterapia. O benefício do gerador para o centro de saúde. Então, é uma maneira. Então, eu acho que isso não pode passar. Eu acho que isso daí já demorou para ser feito. Então, são essas minhas palavras, presidente. Obrigado. Olá, presidente. Eu queria aproveitar o gancho do nosso colega. Quando o senhor fala em divulgar o serviço que a Câmara faz, né? Eu acho isso importantíssimo. Vou fazer um comentário bem breve, bem rápido, presidente. Ontem, nas redes sociais, era um comentário falando sobre política, né? Aí uma pessoa, acho que não vou falar o nome, até porque hoje essa pessoa não reside aqui, não, mas tem seus familiares que vivem aqui. E essa pessoa entrou e já começou a falar, né? Os vereadores de Ribeirão são isso, é aquilo, que não fazem nada. E até estudo nós não temos, né? E aí eu falei, poxa, aí acho que também não dá para ficar quieto, né? Mas aí eu entrei no peito dessa pessoa e respondi, falei algumas coisas, né? O trabalho que nós desenvolvemos aqui. E vou aproveitar para chamar a atenção. Em que sentido? Antes de começar a sessão aqui, eu fiz um comentário referente às nossas indicações. Porque, né, quantas indicações nós fizemos aqui? Quantas indicações nós fomos atendidos? Né? Então, como que a gente vai poder chegar para alguém e falar, ó, isso aqui foi fruto nosso, isso aqui foi nós que conquistamos, nós que trabalhamos para isso. Né? Então, se não for divulgado, que nem o nobre colega disse, como que as pessoas vão saber? Né? E no final, a gente é obrigado a ouvir que aqui ninguém faz nada, nós não temos nenhum projeto para a cidade, que é só o prefeito que corre atrás de recursos, está lá. Né? Não vou citar o nome da pessoa, mas está lá. Tem quase uma página no Face, lá a pessoa falou tudo isso. Que, na verdade, aqui em Ribeirão Sul, quem trabalha é só o prefeito. Né, que os vereadores aqui não fazem nada, né? Então é complicado, né? Você vê algo, aí vários comentários, né, várias pessoas descendo em cima disso. E eu acho que é louvável, o que o senhor está dizendo aí, o nosso colega, tem que divulgar, porque senão aqui ninguém faz nada, né? Ninguém faz nada, ninguém trabalha com nada, ninguém luta com nada, né? Então eu acho que é de suma importância, o colega disse aí, a gente fazer essa divulgação. Né? E outro, sem dizer que, na verdade, para muitos aí, é uma pessoa só que fez. Né? Então, eu acho que é válido, sim, que tem que ser feito, sim, esse documento aí para falar o que nós angariamos aí e para que setores foi destinado esse repasse. São essas as minhas palavras. Tá, então, não há, então. Vou favorar, né?
José Antônio Rocha da Cruz. Ele indica a excelentíssima senhora prefeita municipal da Ribeirão do Sul, estado de São Paulo. Nós temos os artigos 226 e 227 do Regimento Interno da Câmara Municipal. Após ouvido todo o plenário, se aceito for, a denominação de uma rua em nome do senhor João José Martins Romero, conhecido como José Cecílio. Histórico de vida de João Martins Romero. João José Martins Romero, José Cecílio, nasceu em 29 de outubro de 1911, tendo falecido em 14 de novembro de 1994, foi casado com a senhora Emília de Amo Martins, com quem teve 5 filhos, Valdinês José Martins, Helenice Martins Azoia, Maire Martins Santana e Deise Martins da Silva. O homenageado sempre foi exemplo de um homem trabalhador, honesto, íntegro e dedicado, deixando seus exemplos de vida marcados na história de Ribeirão do Sul. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento na presente indicação, aproveito o ensejo para renovar protestos de elevada estima e consideração a Vossa Excelência. Requerimento número 02/2018. Excelentíssima senhora Helena Maria Rorato Manso, prefeita municipal. Assunto: informações acerca das providências tomadas visando a regularização das concessões dos prédios públicos cedidos à iniciativa privada pela Prefeitura Municipal. A Câmara Municipal, através dos seus edis, vem respeitosamente à presença de Vossa Excelência e querer que seja informado a esta Casa de Leis todas as providências que foram tomadas quanto à regularização das concessões irregulares dos prédios públicos cedidos à iniciativa privada pelo Executivo Municipal ao longo desses anos. Sem mais para o momento, renovo os votos de consideração e apreço a Vossa Excelência. Ribeirão do Sul, 15 de fevereiro de 2018. Eu acho que a gente conseguiu tomar essa prévia.
Boa noite a todos. Boa noite. Sobre o que o presidente está falando, é que o que está ocorrendo, que os prédios que eles doaram, está tudo irregular. Não tem nenhum irregular. Não adianta a prefeitura chegar lá e falar, não, vou tirar você daqui, vou tomar. Tinha que regularizar antes de doar para alguém. Porque acontece do Robinho lá da Desinfect, até tiveram no escritório, você está por dentro também do assunto, que vão até fechar a empresa porque não consegue liberação da CETESB. Então não adianta martelar num erro. Aconteceu erro em outras situações? Aconteceu. Mas vamos tentar, quando fizer uma doação, dar infraestrutura também para essas empresas se instalarem. Se não tiver infraestrutura, nada feito. São essas minhas palavras. Câmara Municipal do Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo. Resumo das receitas e despesas orçamentárias e extras. Orçamentárias no período de 1/12 a 31/12 de 2017. Do décimo, receita R$ 60.837,75. Despesas, folha de pagamento pessoal R$ 3.462,43. Pagamento de subsídios, vereadores e presidente da Câmara R$ 19.242,05. Segunda parcela, 13º, pessoal contratado, R$ 4.715,15. Férias do mês, R$ 884,94. Fundo de garantia por tempo de serviço, R$ 1.283,75. INSS patronal, R$ 8.988,31. Diárias com pessoal civil, R$ 100. Outros serviços de terceiros, pessoa física, telefone R$ 263,85. Energia elétrica R$ 189,66. Água e esgoto R$ 85,02. Sistema de contabilidade e folha de pagamento, mês 10, 12 e 1, R$ 3.580. Serviço de transmissão das sessões, meses 10, 11 e 12, R$ 1.350. Publicação em jornais, R$ 300. Site da Câmara Municipal, meses 11 e 12, R$ 1.050. Online, Universo Online, UOL, R$ 273,51. Publicação Grifon, R$ 450. Serviço de internet, R$ 249,90. Serviço de terceiros prestado a essa casa, R$ 347,30. Aquisição de equipamentos e material permanente, R$ 423,01. Aquisição de material de consumo, R$ 434,25. Total das despesas, R$ 57.663,13. Saldo do mês, R$ 3.164,62. Requerimento. Sicoob. Encaminha a Câmara Municipal do Rio Grande do Sul o termo de convênio para concessão de empréstimo consignado entre a Cooperativa de Crédito Crédito Mota, Sicoob, Crédito Mota, a Câmara Municipal do Rio Grande do Sul para análise e aprovação dos vereadores. Termo de convênio para concessão de empréstimo consignado das partes, dados pessoais entre empresa e pessoal. Das definições. Cláusula 1ª. Cooperativa de crédito, Crédito Mota, Sicoob, cooperativa autorizada a conceder empréstimos com desconto e folha de pagamento, crédito consignado aos funcionários da conveniente. Parágrafo 1º. Conveniente. O
empresa pública ou privada já qualificada acima, que por meio deste termo de convênio estabelece condições de oferecer o crédito consignado aos seus funcionários, viabilizando que a cooperativa lhes conceda empréstimos consignados com um desconto em folha de pagamento e se obriga a descontar em folha de pagamento os valores das parcelas dos empréstimos concedidos pela cooperativa aos seus empregados e servidores. Parágrafo 2º. Posto de atendimento de instituição financeira constituída nos termos da Lei nº 5.764/71 e da Resolução CMN nº 3.859/2010, autorizada a prestar serviços pela cooperativa. Parágrafo 3º. Crédito consignado é a modalidade de empréstimo pessoal ou desconto consignado em folha de pagamento oferecida pela cooperativa, disponível para funcionários da conveniente, nos termos do presente contrato. Do objeto do contrato, cláusula 2ª. O presente convênio tem por objeto estabelecer as condições gerais e demais critérios a serem observados pela cooperativa e pela conveniente, a fim de que sejam efetuadas operações de crédito consignado aos servidores públicos ou funcionários da conveniente pela cooperativa, mediante a consignação, a averbação e o repasse dos valores descontados e folha de pagamento dos tomadores pela conveniente à cooperativa, conforme a legislação vigente. Parágrafo 1º. A cooperativa, de acordo com a sua política de crédito, considerará empréstimos a cada conveniente com base nas margens consignáveis e margens disponíveis informadas pelo conveniente, cabendo unicamente à cooperativa a fixação e alteração desse limite, assim como a definição das taxas de juros a serem cobradas nas operações contratadas. Parágrafo 2º. O tomador do crédito consignado deverá autorizar expressamente a conveniente, de forma irrevogável e irretratável, o desconto incidente sobre sua remuneração para pagamento das parcelas do empréstimo contratado por meio de consignação em folha de pagamento pelo conveniente. Parágrafo 3º. O tomador do crédito consignado deverá estar associado à cooperativa e estar com capital social totalmente integralizado. Parágrafo 4º. No ato das contratações, o tomador declarará ter pleno conhecimento do estatuto social e das demais normas de crédito da cooperativa, aceitando integralmente e reconhecendo na operação a celebração de um ato cooperativo, conforme dispõe o artigo 79 da Lei nº 5.764/71. Das obrigações da conveniente. Cláusula 3ª. Prestar informações à cooperativa sobre proponentes a crédito consignado necessárias à liberação do crédito, inclusive com a indicação da margem consignável e da margem disponível, nos limites autorizados em lei, respondendo pela exatidão e autenticidade dos dados. Parágrafo 1º. Efetuar a averbação da consignação após solicitação da cooperativa, bloqueando a margem consignável do tomador quando formalizada a operação de empréstimo. Parágrafo 2º. Efetuar o desconto das prestações do crédito consignado, autorizado por seus funcionários na folha de pagamento. Os tomadores, a repassar os valores da cooperativa mediante oferta na conta indicada na cláusula 6ª desse instrumento. Parágrafo 3º. Informar a cooperativa o motivo da não consignação das parcelas devidas. 4º. Informar a cooperativa as ocorrências da redução de margem para que este tome as providências efetuadas. 5º. Informar aos tomadores do demonstrativo de seus rendimentos de forma discriminada o valor da prestação mensal descontada, decorrente das amortizações do crédito consignado contratado com a cooperativa. Parágrafo 6º. Encaminhar a cooperativa nos prazos acordados e concomitantemente ao envio dos recursos financeiros, o arquivo retorno, cobrança, com as informações analíticas das parcelas descontadas ou em outra forma acordada com a cooperativa. O total das prestações consignadas no mês deverá ser idêntico ao total dos recursos financeiros enviados à cooperativa por meio de TED, DOC ou DEC. 7º. Quando a solicitação pela cooperativa reincluir as parcelas na folha de pagamento, quando da ocorrência da redução de margem, parágrafo 8º. Arcar com eventuais prejuízos causados à cooperativa por informações que levem à concessão de empréstimos superiores à margem consignável prevista em lei. 9º. Informar a cooperativa por meio de correio ou e-mail e nos prazos previstos na cláusula 7ª do presente contrato, os casos de extinção
do contrato de trabalho, falecimento e ou afastamento por licença médica dos tomadores. 11º, entrar em contato com a cooperativa com vistas à conciliação dos valores a serem ainda consignados nos casos de afastamento por licença médica do tomador. 12º, manter o sigilo e a confidencialidade das informações e dados da cooperativa que tem acesso por força desse instrumento, assim como as condições desse termo, não podendo divulgá-las a terceiros em hipótese alguma, tornando-se responsável pelo seu uso indevido e pelos atos praticados por seus prepostos. Das obrigações da cooperativa de crédito Credimota, Sicoob Credimota. Cláusula 4ª. Analisar e aprovar empréstimo solicitando pelos proponentes com base nos dados fornecidos pela conveniente. Parágrafo 1º. Enviar mensalmente o arquivo, envio cobrança ou em outra forma acordada com o conveniente. Recepcionar o arquivo, retorno cobrança e efetuar a liquidação das parcelas na data de vencimentos acordada entre as partes. Parágrafo 2º. Efetuar a gestão do contrato de seguro prestamista do tomador junto à seguradora. Cláusula 5ª. Na liquidação antecipada, liquidar parcial ou totalmente o empréstimo quando solicitado pelo contratante a débito de sua conta corrente, quando solicitado pela conveniente mediante remessa dos valores previamente consultados junto à cooperativa. Parágrafo 1º. Liquidar parcialmente os empréstimos quando solicitados, sendo que, neste caso, a amortização do saldo devedor ocorrerá sucessivamente da última parcela até a parcela mais recente, de forma a possibilitar a diminuição do prazo de pagamento do empréstimo e a redução proporcional dos juros. 2º, efetuar recebimento ordinário nas prestações mensais, de acordo com o cronograma de vencimento fixado com a conveniente, inclusive comunicando ou notificando formalmente sobre eventuais atrasos de envio à cooperativa de informações e ou recursos financeiros. 3º, efetuar a cobrança diretamente ao tomador das prestações não descontadas na folha de pagamento por insuficiência de margem ou por seu desligamento da conveniente. 4º, efetuar a restituição ao tomador do valor pago ou repassado à cooperativa em duplicidade ou a maior. Da prestação de serviço no posto de atendimento da cooperativa de crédito Credimota, Sicoob Credimota. Cláusula 6ª. Os empréstimos serão concedidos por intermédio do posto de atendimento da praça de trabalho do contratante ou no posto de atendimento onde possuir conta, sempre mediante acolhimento de proposta de contrato de empréstimo consignado. Parágrafo 1º. A conveniente enviará mensalmente à cooperativa por meio de DEC, TED ou DOC os recursos financeiros correspondentes ao pagamento das respectivas prestações mensais do crédito consignado, contratados com os tomadores, a partir de dados informados no arquivo envio cobrança gerado pela cooperativa, devendo o valor transferido ser igual ao total aos valores constantes no arquivo retorno cobrança que foram consignados na folha de pagamento. Parágrafo 2º. Em caso de divergência entre o total dos recursos financeiros recebidos e o total dos valores informados no arquivo retorno cobrança, a cooperativa fará a retenção do montante financeiro até que a conveniente informe o motivo da diferença apurada, bem como quais as parcelas e respectivos valores a serem liquidados. 3º. A cooperativa somente efetuará a baixa das parcelas se não houver diferença entre o total financeiro recebido e o total informado no arquivo retorno cobrança, ou se atendido no disposto no parágrafo 1º, da extinção do contrato de trabalho do tomador, afastamento do tomador ou trabalho ou impossibilidade de desconto. Cláusula 7ª. A conveniente deverá informar a cooperativa em até 3 dias úteis antes do pagamento da rescisão contratual todos os casos da rescisão do contrato de trabalho do tomador ou impossibilidade de desconto dos valores devidos em sua folha de pagamento, caso a conveniente não disponibilize à cooperativa um sistema via web, internet, com a mesma funcionalidade. Parágrafo 1º. Em caso de desligamento do tomador da consignante, seja por exoneração, dispensa, demissão ou qualquer outra forma prevista em lei, cumpre a conveniente proceder aos devidos descontos referentes à liquidação ou amortização de seu empréstimo por ocasião do pagamento nas respectivas verbas rescisórias, observados os limites legais, encaminhando o respectivo recurso financeiro juntamente com o montante do próximo repasse financeiro mensal à cooperativa.
Segundo, para atendimento ao disposto no parágrafo 1º desta cláusula, a conveniente deverá acionar o posto de atendimento ou diretamente a cooperativa para obtenção do saldo devedor do tomador, visando o desconto nas verbas rescisórias em montante correto a ser repassado à cooperativa para quitação da dívida, objetivando a liquidação total ou parcial da dívida. Parágrafo 3º. Se o valor limite de 30% das verbas rescisórias dessas descontadas pela conveniente não for suficiente para a quitação do empréstimo consignado junto à cooperativa, ficará o ex-empregado da conveniente ou o tomador responsável pelo pagamento do valor remanescente. Parágrafo 4º. A conveniente também deverá informar a cooperativa até 10 dias após o fato, os casos em que ocorra com o tomador alguns dos eventos cobertos pelas garantias contratadas junto à seguradora, morte natural ou acidental, ou invalidez total por acidente, a fim de solicitar o pagamento referente ao seguro prestamista de indenização e quitação do saldo devedor do contrato de empréstimo. Parágrafo 5º. Os casos de afastamento do tomador por licença médica em período superior a 15 dias deverão ser informados em até 3 dias úteis após o início do afastamento. 6º. Os casos de férias ou licença-prêmio não eximirão o tomador do pagamento da prestação devida, referente ao mês correspondente, devendo a conveniente efetuar o desconto do valor da parcela em folha de pagamento. Do prazo e rescisão do convênio. Cláusula 8ª. O presente termo de convênio é celebrado por prazo indeterminado, podendo as partes a qualquer tempo rescindir o presente convênio mediante manifestação formal de quem a deseja, continuando, porém, em pleno vigor as obrigações assumidas pela conveniente, até a liquidação de todos os contratos celebrados. Parágrafo 1º. O convênio será considerado resolvido única e exclusivamente após o cumprimento pelas partes de todos os deveres e obrigações do termo. 2º. Este convênio estará rescindido de pleno direito, independentemente de notificação, interpelação judicial ou extrajudicial. A. Se ocorrer ou não cumprimento das obrigações aqui estipuladas por qualquer das partes nos prazos e formas acordados. B. Pelo advento de lei ou ato normativo originário do poder público que proíba a celebração ou a continuidade da execução de termos iguais ou semelhantes ao presente. C. Na hipótese de ocorrer falência, liquidação ou decretação da insolvência de qualquer uma das partes. D. Ou por ato unilateral, desde que comunicada a outra parte com 60 dias de antecedência. E. Havendo utilização da prerrogativa no item D acima, pelo conveniente, a mesma deve continuar retendo os valores contratados com seus empregados e servidores até a liquidação da última parcela do empréstimo concedido antes da efetivação da rescisão. F. Havendo utilização da prerrogativa no item D acima pela cooperativa, a mesma continuará debitando os valores dos empréstimos concedidos diretamente na conta corrente dos contratados. Das infrações ao termo de convênio. Cláusula 9ª. Considera-se infrações o descumprimento de toda e qualquer obrigação expressamente prevista neste instrumento e ou a prática de ato ou fato que, embora não expressamente relacionado, impossibilite a qualquer das partes a sua plena implementação e manutenção, ou não repasse os recursos descontados da remuneração do funcionário pela conveniente no prazo estipulado, implicará na rescisão do presente convênio e na caracterização da conveniente como infiel depositária, segundo os rigores da lei. Parágrafo 1º. É facultada a parte prejudicada, caso uma infração torne insuportável a manutenção do presente convênio, promover a sua imediata rescisão, independentemente da adoção de qualquer medida judicial ou extrajudicial que vise resguardar direitos e ressarcir prejuízos. 2º. Nas comunicações, pendências e responsabilidades. A. Em caso de atraso ou não envio à cooperativa dos arquivos magnéticos e ou dos recursos financeiros, até a data de vencimento das prestações, bem como de divergências entre os valores apontados no arquivo retorno de cobrança e o repasse financeiro, a conveniente será comunicada pela cooperativa sobre a pendência. B. Não sendo a pendência sanada até o primeiro dia útil seguinte ao vencimento das prestações, a cooperativa notificará a conveniente sobre o atraso. C. Sendo a pendência superior a 10 dias, a cooperativa suspenderá por prazo indeterminado a liberação de novos empréstimos até a regularização de todas as pendências pela conveniente, que, por sua vez, assumirá a responsabilidade civil por eventuais perdas e danos causados à cooperativa, decorrentes da não liquidação das parcelas. Da multa moratória. Cláusula 10ª. Toda qualquer infração do convênio que implique em perda ou responsabilidade de recebimento do valor devido por qualquer das partes, acarretará a obrigação pela parte culpada do ressarcimento do prejuízo devidamente corrigido, pro rata de, pela variação do IGPM, Índice Geral de Preços e
mercadoria, juros demora de 1% ao mês e multa simplesmente moratória de 2% calculada sobre o valor total do débito, havido amigavelmente ou por medida judicial, hipótese em que a parte culpada responderá pelas despesas judiciais, extrajudiciais e honorários de advogados. Parágrafo único. Caso o referido índice venha a ser cancelado ou modificado, as partes adotarão outro, que eventualmente venha a substituí-lo, ou qualquer índice que reflita a real desvalorização do poder aquisitivo da moeda no período. Dos aditivos. Cláusula 11ª. Esse convênio poderá ser retificado ou ratificado no todo ou em parte por meio de aditivo assinado pelas partes que passará a integrá-lo. Do fórum. Cláusula 12ª. Para dirimir qualquer dúvida ou controvérsia oriunda do convênio, elegem as partes do fórum da comarca do local da celebração do seu presente convênio, podendo a parte que promover a ação optar pelo fórum de seu domicílio. E assim justos e contratados firmam as partes presente instrumento em três vias de igual teor e forma na presença de duas testemunhas a fim de que os mesmos produzam os seus jurídicos efeitos de direito. Chamada dos senhores vereadores. Senhor Alencar da Silva Correia. Presidente. Senhor Braz de Lima. Presidente. Senhor Bruno Milho de Moraes. Presidente. Senhor Danilo Fernandes do Lourenço. Presidente. Ivan Antônio Gozo, presente. Senhor Jorge Luiz Viana. Presidente. Senhor José Antônio Lopes da Cruz. Presidente. Senhor Márcio William Rafael. Presidente. Senhor Wilson Ananias Botelho. Site lá com